Mulher é presa com 1 quilo de droga no entroncamento de Chapuri. Detalhe, hein? A mulher que estava vindo para Rio Branco escondia a droga entre as pernas. Quem vai mostrar essa história é o repórter Almir Andrade. Ele tem os detalhes, veja. Boa tarde. A Polícia Rodoviária Federal estava realizando barreira no entroncamento de Chapuri quando fez a apreensão de 1 quilo de cocaína. A droga estava em poder de Aline Rodrigues Lima, de 30 anos de idade, natural de Rio Branco. A droga estava escondida nas partes íntimas da mulher. Uma policial foi chamada para corrigir e encontrou a droga. Aline Rodrigues de Lima foi presa em flagrante e levada para o presídio de Rio Branco. Segundo ela, estava ganhando R$ 1.000 para levar a droga até a capital acreana. Agora Aline ficará à disposição da justiça e responderá por tráfico internacional de drogas. Do município de Brasileia, Almir Andrade, para o Gazeta Alerta.